Vai, Paulo, só vai, Paulo. Peraí, que desgraça. Oi. Eu sei que demorou, mas eu tô aqui de volta no Splitgate. No vídeo que eu fiz aqui, teve gente que pensou que era patrocinado até o vídeo, porque eu falei tão bem do joguinho. Mas é que ele é muito bom, é muito gostoso de jogar. Queria eu, na verdade, ter sido patrocinado. Aí, eu me esqueci naquele outro vídeo. Quer dizer, eu nem sabia, na verdade. Só que aqui nesse joguinho, todo mundo tem um código. Só que ele só funciona, tipo, se tu pegar e jogar até o nível 10. Aí você ganha algumas recompensas e eu ganho também. E é isso. Se quiser usar o meu código, é esse daqui. Uso o meu código do Kawai imediatamente. Aí sim, só vai. Esse joguinho parece bem complicado de jogar, mas, né, pra quem não sabe, pra quem não chegou a ver o vídeo que eu fiz lá, ele é basicamente Halo com Portal, tá ligado? Uma mistura dos dois jogos. A parte do Halo é essa parte, assim, tipo de arena, pá. A parte do Portal é basicamente isso. Você faz um portal aqui, faz outro aqui e... cadê eu? Olha eu lá. Me matei. Caraca, beleza. Esqueci que dá pra fazer isso. Se tu tiver um QI elevado, que não é meu caso, dá pra fazer umas playzinhas muito da hora, tipo, pegar aqui, pá. Eu vou sair lá no... beleza, tô todo torto, tô todo torto. Ó, tipo, aquele cara tá passando ali, vou pegar. Sai atrás dele. Nossa, deu hit marker, velho. Não, não. O joguinho é muito gostoso, tá ligado? Tipo, bastante gente confirmou aquilo que eu tinha falado no último vídeo. Só de assistir não dá pra entender o quão é gostosinho de jogar. E o da hora é que, né, roda em PC meio fraco. Tem crossplay também, né, tem uns consoles, dá pra jogar de boa. Esse carro dos ovos estourando, mano. Para com isso. Para com isso, mano. Oh, tá bem aí, mano. Cadê o cara? É, se eu não fosse tão burro, eu conseguiria fazer umas plays inteligentes, sabe? Só que eu sou muito burro, mano. Eu jogando isso daqui, eu cada vez mais percebo que... eu tô abaixo da média. Caramba, teammate, por que esse robô? Essa ia ser uma das únicas jogadinhas bonitas. Caraca, velho, meu cérebro tá fritando, mano, na moral. Eu não cheguei a jogar tantas vezes depois que eu fiz aquele vídeo, então não tô tão acostumado assim, só que eu conheço um pouquinho mais do mapa agora. A parada é que o V do meu teclado quebrou e eu usava ele pra mandar esse portal aqui. E agora eu tô usando no scroll do mouse, mano, então eu tenho que pensar um pouco mais ainda. Vocês que são inteligentes, assim, como que é, mano? Qual que é o sentimento? Eu queria saber uma vez, né, na minha vida, mas não tem como saber disso. Não, tô de boa, caraca. Que isso, cara? Não seja assim. Que vergonha, mano. Eu apertei sem querer. Cara, imagina se o multiplayer do COD fosse grátis, mano. Como que não ia ser, né? Nem eu sinto que eu coloquei aquele portal e o cara tá entrando assim. Sem pedir licença. Caraca, velho. Eita! Falando em código, mano, eu não faço ideia de como que vai ficar a parada da integração com o Vanguard, etc. Porque no Vanguard tem muito attachment nas armas. Não! Cara, meu cérebro tá fritando tentando fazer as jogadinhas enquanto eu comento. Nossa, Deus do céu. Ó, agora vai. Eu sou muito bom. Eu não conheço muito bem esse mapa, mano. Né, scopezinho. Eita, só vem. Tem mais? Sugada aqui. Tem um cara andando por aqui, mas ele tá pesando uma tonelada. Ah, beleza. Beleza, não foi bonito, mas, né? Ah, tem outro cara aqui. Esse daqui foi mais clean já. Ai, ai. Esse joguinho ressalta, mano. Ele ressalta, assim. Eita.
Deixa eu ver. Que? Caraca, eu errei o... Eu sou muito bom, mano. Que isso? Caraca, eu tô muito alto, mano. Ah, eu vou cair direto. Feliz. É, isso aí. Quando eu falei que o joguinho ressalta a minha habilidade mental, eu não tava brincando. Ah, vou colocar um aqui. Agora eu consigo, não é possível, mano. Parece alguém. Alguém? Ai, te marca. Cadê? Tá matando. Quando a gente recebeu uma foto com um 7 anos. Ó, oh, lá na flauta como, véi. Nossa, tô ouvindo aqui. Mano, cadê os caras, velho? Tá tudo em cima. Cadê? Mano, ah não. É muito isso. Rápido, mano. Esse tempo de resposta aí parece um... Ah, meu Deus, eu caído. Ai, eu não... Ai, que isso? Aí, mano, cai aqui. Olha o nukezão, saindo. Cima mesmo? Não! Não! Oh, não! Cringe! Não me dá um hit, não! Ô, mó gostosinho, quando você vai acertando vários tiros em sequência. Ah, quase CMGzinho, né? É. Satisfatório. Queria achar sniper, não sei onde tá. Ah, achei. Tá louco. Ei, não, vou morrer. Ah, não. Nossa! Não. Ó, 11 sem morrer. Peguei sniper SMG, só vai. Vai, pega o geral. Traz pela frente. Oh. Esse canhão é muito. Nossa, da hora, mano. Vai sniper, basicamente. Olha esse canhão, mano. Sim. Nossa, pau. O canhão é hit kill. Aham. Nossa, eu não morri. Morreu nenhum.